Irmão Francisco Gomes, tá viajando pra Bahia, Deus abençoe a sua vida. Bem. Viu? E vamos deixar registrada a sua visita aqui. Glória a Deus. Tá? E vamos louvar o seu louvor aqui. Vamos lá. Amém? Amém. Quanto tempo você olha e a bênção não chega? Parece que o dia não vai acabar. Você olha pra você, mas a hora não passa. Mas a vitória Deus já decretou, e não me envergonha do compromisso comum. Mas a vitória Deus já decretou, e não me envergonha do compromisso comum. Chegou, chegou, sua vitória já chegou. Chegou, chegou, sua vitória Deus já decretou. Chegou, chegou, sua vitória já chegou. Mas a vitória Deus já decretou, e eu não me envergonhar.